Olha aí, rapaziada, o que que tá acontecendo com esse motor aqui, ó? Ele jogou. Pode desligar aí. Fala, rapaziada do canal, como é que vocês estão? Mais um vídeo começando que pode ser que a sua moto esteja assim. O que que tá acontecendo com essa moto? Essa moto tá fazendo um barulho estranho assim que sai. Batista, bora só dar uma, tipo, sair nela aqui um pouquinho, só pra gente ver que ele fica fazendo trac, trac. E a gente pensa que é outra coisa, pessoal. Olha só onde é que tá o defeito dessa moto. E é no motor, mas vocês viram, assim que a gente ligou, ela soltou uma fumacinha pela essa juntazinha. Não é normal. Olha aqui, ó, o Batista vai sair nela aqui. Vocês vão só ouvir aqui o barulho dela aqui, ó. Olha aqui, ó. Se liga só. Tenta sair, segurando na embreagem, vai. Vai. Não, tenta sair acelerando mais um pouquinho, faz aquele barulhozinho. Vai. Vai. Não, sai mais forçado um pouquinho, mais forçado, vai mais lá pra trás um pouquinho. Pera aí, pessoal, só pra você ver, se você tiver com esse defeito aqui nesse motor, no mesmo desse motor aqui, ó, vai lá. Vai. Vocês viram, escutaram fazendo como se estivesse escapando na boca de fogo, mas não é. Faça aqui de novo, gente, só pra gente ouvir mesmo direitinho. Vai lá. Ó, viu? Vai de novo, dá uma aceleradinha mais forte, vai. Aí, pessoal. E ela fica fraca, viu? Faz esse barulho e fica fraca. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, rapaziada, tirei a tampa de válvula. Por quê? Essa moto tá perdendo compressão na saída, certo? E também durante o longo da viagem também perde compressão. Por quê? Ela tá perdendo combustão, ela tá soltando combustão entre o cabeçote e o cilindro, que no caso é como se esses dois parafusos aqui tivessem folgado. E vamos ver agora se ele realmente tá folgado. Por isso, pessoal, que às vezes é um pouco difícil dar um diagnóstico para você que faz uma pergunta nos comentários e a gente acertar logo de cara. É igual muitas vezes que o cliente chegar aqui na porta, já chega, antes da moto parar, ele olha para mim e já diz assim, tu já sabe qual é o defeito, né? Caba, deixa a moto parar primeiro, deixa eu restar, filho de Deus. É, né, senhor? Já chegou um cara aqui e já sabe qual é o problema, né? Realmente eu sabia, né? Mas só que muitas vezes não dá pra gente pegar logo de cara. Tem muitos sintomas parecidos, mas só que problemas totalmente diferentes. Aqui, ó, um motor desse sem compressão poderia ser os anéis de segmento gasto, o cilindro ralado demais, já muito tempo de uso, né? E as válvulas com desgaste, aí poderia tá perdendo compressão. E no caso ela tá perdendo compressão, pelo que deu pra me entender, por falta de aperto nos parafusos. Devido nela e vai folgando com o tempo e acaba fazendo isso, certo? Você pode ver que até no tanto como no início aqui, ó, aqui tá vazando, ó, aqui, ó, tá vazando, olha aí, ó. Ele tem um vazamento. Agora vamos ver se realmente esses parafusos estão folgados aqui, ó. Vai deixando logo aquele likezão para fortalecer o canal, se inscreva você que não for inscrito e deixa aquele sininho ativado, rapaziada, porque todo dia tem vídeozão aqui no canal. Aqui, ó, folgado, certo? Aqui a posição para dar aperto que é um pouco ruim. E essa folga, pessoal, tem que ver também se essa folga não pode ser porque o prisioneiro esteja espanando, né? E esteja subindo com tudo, fazendo com que folgue, né, entre as duas partes. Desse lado não tá folgado não, tá folgando mais desse lado aqui, ó. Até no entanto, quando eu liguei, ele soltou um jato como é que é, de fumaça. Por quê? Aqui tá folgado. Esses dois prisioneiros que deu para entender foi esses dois. Bora apertar o do outro lado também pra gente ver como é que tá. Ó, aqui tá pegando aperto. Filezão, viu? Bom demais. Depois eu vou só testar esse daqui também pra ver como é que tá o aperto. Ó, também tá com uma folgazinha. Bora lá pro outro lado lá. Aqui, rapaziada, como eu não tenho esse braço aqui, ó, ele não tá pegando, né, numa posição que realmente dê pra me apertar. Vou pegar uma chave de anel, né? Que nem é a chave boa pra gente dar aperto nesses prisioneiros. Não é o ideal, mas vai servir, certo? Deixa eu encaixar aqui direitinho, ver se eu consigo. O espaço aqui é meio pouco. Aí, pessoal, folgado, ó. Tá folgado, ó. Eita, tem um rapazinho ali animado, dando um gritozinho ali fino. Olha aí, pessoal, tá folgado, ó. Olha aí, dando aperto de boa aí, ó. Ó. Pronto, agora sim, chegou no aperto. Bora conferir os outros, já que a gente tá dando reapertando todos eles. Então isso, pessoal, é bem importante você estar sempre conferindo esses detalhes na sua moto, porque às vezes é coisa simples que você acaba que às vezes até condenando peças que não é. Ó, aqui, pessoal, folgado, ó. Muito folgado, ó.
bem folgado. Então sempre é certo quando você for dar um aperto. Aqui eu não vou apertar com o torquímetro, pessoal, porque o torquímetro não cabe aqui embaixo. Então não adianta tentar, tá certo? Ele é alto, acaba aqui sendo alto. Aqui, ó, dei aperto em todos. Showzão, reapertei todos eles. Agora nós vamos testar agora, certo? Se vai sair compressão por aqui novamente. Olha aqui, rapaziada, bora ver de novo aqui. Agora vamos bater aqui o teste. Aqui, ó, vamos dar na partida. Bora. Batista, você poderia dar na partida ali pra mim, por favor? Coisinha rápida ali, só pra gente ver, ó, se ela tá saindo compressão daqui. Pera aí, Batista, ó. Se ela vai sair compressão daqui, dessa junta, ó. Aí, ó, pra ainda. Pronto, pra ainda. Porque essa aqui é a melhor posição aqui. Pode dar na partida aí, Batista. Bota aí a bicha aí, ó. O cachimbo que eu tirei. Ó, pessoal, se ela sair centelha por aqui, ó. Centelha não, perdão, é fumaça. Aquela mesma fumacinha que tava. Aí, ó. Prontinho, a moto ficou melhor pegadeira. Agora nós vamos fazer o teste dela, ela saindo, rapaziada. A gente vai testar ela saindo. Como quando a gente ia saindo, soltando a embreagem, ela faz... Como se fosse escapando na boca de fogo com como se fosse com... Na verdade, o que fazia barulho era a junta de ferro que fazia... Chacoalhava, né? Devido à compressão que passava por ela. É igual você botar um filete de folha na boca e fazer assim, ó. Aí vai... A mesma coisa, entendeu? Só que aqui fazia um barulho diferente, entendeu? Então, bora lá. Vê se o Batista tá só apertando aqui. Foi colocado o kit de tração novo nela, né? E o que mais? Aro com enraiamento, ó. Topzera, rapaziada. Foi tu que montou, Batista? Foi. Tu deixa de ser mentiroso. Ai, dentro. Foi o outro que tu montou. Esse tá aqui, ó. Daqui foi o Batista que já colocou, enraiou. Ele só não tá conseguindo desempenar. Na verdade, nem eu sei muito bem, mas tudo bem, a gente faz. Brincadeira, rapaziada. A gente deixa o máximo possível alinhadinho. Eu não vou dizer que eu sou, nossa, eu sou o melhor do mundo, não. Em questão de alinhamento, não. Mas eu deixo o melhor possível que você não vai sentir o balanço. Se não sair no alinhamento, sai na câmara. Se não sair na câmara, sai no pneu. Aí nem o pedreiro. Quando eu saio feio assim, a alvenaria, ele disse que tira no reboco. Se não sair no reboco, sai na tinta. Não é não, pai? Pai já tá me zoando, tá cheio de gracinha. Olha aí, rapaziada, bora só terminar aqui, já nós te mostra aqui pra vocês como é que tá aqui. Bora, ó, aqui, rapaziada, bora ligar e dar na partida. Ficou 1000 vezes melhor pegadeira. Agora tu sai como se tu tivesse saindo numa terra, numa areia, sabe, forçado. Bora lá, vai. Volta um pouquinho pra trás de novo, bora, pra nós testar. Volta aí. Vai de novo, vai. Olha aí, rapaziada, não fez maquete. Olha. Vai de novo, vai. Prontinho, rapaziada. Então, valeu. Se caso você tiver com esse problema na sua moto, você já tá sabendo o que que é. Uma estraladeira quando você vai saindo, tá? Como se fosse escapando na boca de fogo, mas só bem forte. Só mais na saída, e ela perdendo compressão e sem força na arrancada, né? E fazendo um barulhozinho estranho. Então, era só os prisioneiros com falta de aperto. Será que vai continuar vazando? Não sei. Se vazar, continuar vazando, a gente vai ter que desmontar o cilindro, ou o cabeçote, e trocar a junta, botar um siliconezinho, se caso necessário, e fechar. Esse caso não era falta de aperto, Jurandir. É falta de planeamento. Beleza? Até o próximo vídeo. Tchau. Temos aqui como planear uma plana caseira, rapaziada. Num vidrozinho e uma... Como é que é? Uma lixa. Valeu? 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 Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo. Tchau.